Beleza, galera. Tem uma penca de gente não entendendo o que é The Another Others, ou... não, resumindo, é a mesma coisa que Separate Ways, só que é da versão chinesa, certo? Da versão Biohazard, não da versão Resident Evil 4. Então, eu já tinha explicado isso no primeiro vídeo, não entendi muito bem o porquê de tanta dúvida. A galera é meio tosca, velho, tipo, eu... Explica a parada 32 vezes e continua perguntando, mas. De boa. Mata esse cara na faca aqui mesmo. Deixa eu abaixar um pouquinho o volume, porque senão não consigo narrar. Aqui vai ter sempre esse dinheiro. Sempre, sempre, sempre. Pega essa granada. Ali na frente vai ter uma galinha, galera. Então é de boa vocês abrirem aqui. Pô, é a segunda vez que ela me deixa esse ovo de ouro. Não sei se é todas as vezes assim. Aqui vai ter um carinha de serra. Então vocês equipem a granada. Opa! Caralho, joguei no lugar errado, mas tudo bem. Espero que acerte ele. Aí beleza. Meu, de onde é que esse cara tira tanto machado, velho? Que baitola. Beleza, o cara morreu, vai deixar um rubi, então. É bem recomendável vocês matar ele, certo? Só pelo rubi mesmo. Ah, o cara deixou uma erva, beleza. Vai ter aquela moça ali dentro, só porque eu não vou ficar querendo peitar ela. Que galera, vem driblando todo mundo. Ai! Cacete, quase que eu morro. A gente vai ter que voltar lá atrás, lá na vila. Ah, a gente vai ter que achar o Luiz Serra agora, certo? Porque... Ele tá tentando pegar alguma amostra de plaga, o Wesker passou essas informações pra Ada e a Ada vai ter que realmente ir atrás dele. Deus, deixa eu ver olhar aqui no mapa. Beleza, estou indo pro lado certo, parece que não apareceu nenhum zumbi aqui. Insertion destroy. Aqui galera, vai ter diversos inimigos. Aqui dentro tem um barril, uma máquina de salvar. Quem quiser, é uma boa vocês salvarem aqui. Esse capítulo não é tão fácil como nenhum outro capítulo é. Aqui vai ter um Spinal, peguem, né? Deu um jump aqui. Ai, cuidado com esse viado aqui. Eu tinha uma munição de shotgun por aqui, cara. Mais de boa. Deu o jump aqui pro outro lado, tá? Cuidado com esse cara, velho. Cara palhaço. Querendo me acertar. Deu outro jump aqui. E vem se enfiando por aqui. Eu acho que é por aqui. Deixa eu dar uma olhada aqui no mapa. É aqui mesmo. Galera, essa parte se torna meio complicada porque a gente vai pegar alguns carinhas com dinamite ali na frente. Então é uma coisa bem tosca, velho. Eu não entendo porque a árvore fica deixei e tal. Onde é que tem um macaco? Tá louco. Na volta, com certeza ele vai querer pular. O cara é bem toscão mesmo. Piriguete. Você é piriguete. Eu não acredito que eu errei a mão do cara, velho. Meu, toda vez eu me lasco aqui nesse bicho. Puta merda. Esse é o maldito, viado, gay. Ah! Maldição. Não, acredito que eu vou rodar, velho. Ai, corre! Meu, vou pegar a shotgun. Os caras malditos. Não, velho. Desgraçado, não acredito. Aff, velho. Tem que usar meu ovo. Cara chato, velho. Ah, não. Maldição. Não, olha aqui. Que desgraçado, velho. Não tô acreditando nisso. Não, eu não. Não. E o incrível é que eu tenho que dar 3 tiros de 12 pra matar o viado. Puta merda. Coisa chata.
Meu, por aqui tinha uma granada explosiva. Ah, vamos receber novas coordenadas, galera. Ah, vamos embora daqui logo. Deu o jump aqui, vai ter um spinel aqui em cima. Peguem lá. Aqui atrás também vai ter outro spinel, então é uma boa também vocês pegar. Agora sim, vamos dar o fora daqui. Só lembrando que vai ter vários inimigos aqui agora na volta. Quem quiser matar, mate. Eu não vou matar, vou sair correndo. Ah, o game dá essa opção da gente matar ou correr, galera. Isso aqui não é o speedrun, porque eu não sou expert no game. Pra tu fazer um speedrun, tu tem que sacar mesmo. E eu praticamente não saco nada. Deixa esse cara conversando sozinho, vem correndo aqui pra cá. O cara lá de cima pulou aqui. Opa, ele tá com um amiguinho, mas não vamos dar moral pra ele. Deixa eu recarregar aqui, beleza. Abram essa portita, deixa eu ver quantas horas. Aqui vai ter diversos inimigos, galera, também, então não fica vacilando demais aqui não. Vamos direto lá pra vila, olha, a galinha deixou um ovo, beleza, um ovo de ouro, que coisa boa, né? Só lembrando que o ovo de ouro enche totalmente nosso sangue. E o ovo branco enche só um pouquinho e o ovo marrom enche entre meio, os dois. O foda é que o Another Orders, galera, ele faz a gente correr bastante, é. Fica meio que cansativo sair correndo do tanto que eles querem. Sai driblando todo mundo, aqui é simples. Vai ter uma cutscene de 222 ganados esperando a gente. Porém, a gente também não vai matar ninguém. Vamos atrás daquele carinha ali. Eu não sei porque que ele corre, ele quer dar um desperto. Passem aqui atrás da vaquinha. Trouxe imbecil, maldito, cara chato. Oi. Oi. E entrem aqui. Então, galera, eu vou parar o vídeo por aqui, porque senão vai ficar muito longo e essa missão é um pouquinho grande. Então, um beijo, abraço pro Timão. Tchau, tchau, valeu, comentem, adicionem os favoritos e fiquem com Deus. Claro, quem acreditar nele.